Depois que vocês viram um pouco do visual, né, vem painel frontal, vocês viram também o número de conexões e a variedade de conexões que esse receiver Yamaha RX-A3030 oferece, chegou a vez de ver um pouco do menu e as opções que ele traz. Vamos lá. Aqui o menu on-screen é bem completo, né, mas não muito diferente de outros receivers Yamaha, embora esse seja um modelo top de linha. Vou mostrar para vocês aqui, ó, nós temos ajustes de caixas. Opa, aqui, automático, através da calibragem inteligente desenvolvida pela própria Yamaha, ou manual. Aqui você define o que você vai fazer com os 9.2 canais, né, porque é um receiver de 9.2 canais, mas não é todo mundo que vai querer incluir tantas caixas assim numa sala. Né? Então você pode destinar parte da potência para, digamos assim, biamplificar os canais frontais, que foi o caso que nós fizemos aqui, com essas caixas todas de alta capacidade, como também destinar parte da potência a outros ambientes, ambientes secundários de zone 2 ou zone 3. Tá? É um receiver que traz ajustes finos, né, de balanço, de distância, lembrando muito processadores de nível high-end. Okay? Como vocês viram isso aqui, nós temos também diversos ajustes dedicados para cada entrada, de ganho, etc. Processamento de conversion de vídeo, controle HDMI, SEC e também Audio Return Channel e configuração de rede. Né? Aqui vocês podem ver que ele tem saídas pré-amplificadas para 4 zonas, tá? Lembra muito alguns controladores dedicados. Né? Vocês podem também destinar potência, como eu acabei de falar, para uma dessas zonas. Tá? Tem inclusive saída de vídeo, né? Vocês viram lá que tem HDMI e sub. Você pode colocar, levar Full HD para um outro ambiente, né? De maneira independente do home theater. Okay? Então tudo isso é configurado. Tá? Vou mostrar para vocês alguns dos recursos dele. O mais bacana certamente é da área Network. Você aqui tem, você pode procurar estações por gênero, localidade, etc. Vejam, tudo de maneira muito simples, tá? Um recurso muito bacana que você pode usar, inclusive, como som ambiente, né? Já que muita gente discute em relação à qualidade das músicas que vem por streaming pela internet. Então, você pode deixar em som ambiente, que não exige tanto uma alta fidelidade tão apurada, né? Vamos dizer assim. Tá? Em USB, nós conectamos um pendrive com arquivos FLAC e ele mostrou boa reprodução. Produziu de maneira bem convincente, tá? Traz inclusive um processamento para isso, né? Que deixa o som mais limpo, foi o que nós notamos, gostamos bastante. Receiver top de linha, mas condizente com muitos amplificadores multicanal. Você lembra bastante um amplificador de pedigree. Ele tem bom controle de graves, né? Ele responde bem às médias e altas frequências. É realmente um receiver diferenciado, um dos melhores a vida no mercado. Gostamos muito do desempenho e vocês vão poder conferir direitinho na edição atual, né? Na revista Home Theater de Casa Digital. Acompanhe conosco.